dia, Leste, Nordeste, Minas! Salve som! Eu tô legal! Na hora boa, na hora sagrada! Chegando aqui na TV Leste é pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, ó! Combinado não sai caro aqui, né? A partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce. É destaque aqui na telinha, um show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Oh! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. É isso mesmo. Você falou, Gabigol, mais cedo, eu vi você testando informação pra ficar bem informado. Balanço Geral, cadê essa, Gabigol? O seu jornal na hora do almoço está no ar. Balanço Geral. Apresentação, Nicomedes Felício. Aí sim, o assunto leu aqui, você aí, parceria que deu certo. Não me abandone, vem comigo. Sexta-feira, 5... Um dia normal pra mim, um dia... um dia normal. Sexta-feira, 5 de julho de 2024. Pergunta a Roberto Tomás aí se sexta-feira não é um dia normal. Normal. Olha lá, sextou, eles comemoram sexta-feira. É sexta-feira, 5 de julho de 2024. E o BG já está no ar, com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando a região do Baixo São Paulo. E olha que não está mostrando qualquer região, né? Está mostrando a região do Baixo São Paulo, bairro São Paulo, que é o B. Olha o Gabigol, buzinou ali, já está pensando no que vai fazer hoje à noite. Eu conheço aí. Isso aí. É o Parque de Exposições, fi. Olha! Olha só, tudo montado, hein? Ó, combinado, hein? Em breve estaremos lá, num dia de sábado, acompanhando a competição de Team Penny. 4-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